Fala, meu povo! Pedro falando aqui. Estamos indo atravessar esse marzão com Jesus aqui no nosso barco, então tá tudo na paz aqui, gente. Certeza que hoje a travessia vai ser bem tranquila, então bora lá. O tempo tá começando a virar aqui, pessoal, e eu tô começando a ficar preocupado, sabe? Tava um ventinho bem da hora agora há pouco, daí Jesus e o João acabaram caindo no sono ali. Mas enfim, vamos ver o que vai ser. Mestre, acorda, pelo amor de Deus! Nós vamos morrer! A gente vai tudo afundar aqui e o senhor dormindo! Ô, meu pai do céu, acorda aí, Jesus, por favor! Tô bem assustado aqui com essa tempestade, gente, sério! Homem de pouca fé! Tá com medo dessa chuvinha? Veja como tudo tá se acalmando, meu filho. Gente do céu, mas que homem é esse que até o mar e o vento obedecem, rapaz? Tô maravilhado, gente. Como que pode o vento e o mar simplesmente se acalmar com a voz de um homem? Graças a Deus o nosso mestre estava junto com a gente no barco, hein? Chegamos, pessoal, finalmente. Jesus salvou nós ali da tempestade e agora a gente pode encerrar o vídeo mais tranquilo, né? Então comenta o que achou aí, deixa seu like e segue nós, viu? Valeu!